tô com uma fominha, vou procurar uma receita aqui no meu computador. Achei! Vocês querem saber qual é? Então vem comigo! E a receita que eu achei no meu computador é de um danoninho com 4 ingredientes. E começando pelo leite condensado. Já tá bom. E agora creme de leite. Olha essa cachoeira, pessoal. Nossa, que barulhinho é esse? É daqui. Mas eu acho que já tá bom, né? E agora, iogurte natural. Já tá bom. Aqui. E agora um pouquinho de pó de morango, suco. Eu acho que já tá bom, né? E agora eu vou tampar ele. E agora eu vou botar ele aqui. E agora eu vou bater. Agora que ele já bateu por 5 minutos, eu vou botar ele aqui nesse pote de vidro e eu vou botar lá no congelador e já eu volto pra mostrar pra vocês como ele ficou. Vamos lá. E já vai deixando o seu like e se inscrevendo aqui no meu canal. Olha, pessoal, como isso daqui tá cremoso. Olha só. Eu acho que já tá bom, né? Deve estar uma delícia. Já eu volto pra mostrar pra vocês. E agora chegou a melhor hora, pessoal. A hora de provar. Pouquinho. Eu acho que deve estar uma delícia. 4. Pronto. Agora eu vou deixar aqui para não fazer bagunça. E agora eu vou provar. Tá uma delícia. Tá com um gosto de danoninho de verdade. E agora eu vou ficar aqui provando meu danoninho. E vocês podem fazer essa receita em casa. Então, tchau e yupi!